Abra sua Bíblia agora, Hebreus capítulo 10, versículo 37. Quem trouxe a Bíblia, né, e gosta de ler, que tem crente que tem Bíblia, mas não lê. Conheço a história de uma irmã, que o pastor foi fazer uma visita na casa dela, e naquele tempo, hoje já é diferente, né? Muito diferente. Aí o costume era visitar a ovelha e na saída fazer uma oração e ler a Bíblia. Aí o pastor, na hora da saída, disse: irmã, nós vamos orar e a irmã vai ler a Bíblia. Traga sua Bíblia e a irmã vai ler. E a irmã disse: pastor, a oração eu posso acompanhar. Agora, ler a Bíblia eu não posso fazer porque eu perdi meu óculos e eu não leio sem óculos. Aí o pastor disse: então faça o seguinte, a senhora ora e traz a sua Bíblia e eu vou ler. A irmã trouxe a Bíblia, quando ele abriu, o óculos dela estava perdido dentro da Bíblia. Fazia 3 meses que ela não lia a Bíblia. Tem crente assim, mas eu creio que aqui não tem, né? Hebreus 10:37. Porque ainda um poucochinho de tempo e o que há de vir virá e não tardará. Digam todos comigo: porque ainda um poucochinho de tempo e o que há de vir virá e não tardará. Agora, pode tomar o assento e fica à vontade para dar glória a Deus e dar aleluia. É o contrário, se eu botar mais perto debaixo da microfonia. Queridos irmãos, Deus tem uma palavra para cada um de nós esta noite. Se você crê, diga: eu creio. Mas foi tão fraco, não. Quase não saiu amém, né? Se você crê que Deus tem uma palavra para o seu coração, diga: eu creio. Meus queridos irmãos e meus distintos amigos, quando nós olhamos para as coisas que estão acontecendo no mundo e as confrontamos com a Bíblia Sagrada, de um modo específico, com o capítulo 24 do Evangelho segundo escreveu São Mateus, aonde está registrado o sermão profético do Senhor Jesus Cristo, eu não tenho, companheiros, nenhuma dúvida de que nós estamos às vésperas de um acontecimento que vai abalar todo o planeta Terra. Um acontecimento que vai deixar milhares e milhões de pessoas perplexas. E este acontecimento, ele não vai se dar no campo da ciência, ele não vai se dar no campo da tecnologia. Não vai ser o surgimento de um líder político ou religioso com a solução para todos os problemas da humanidade. Este acontecimento, ele vai se dar no campo espiritual. E como não poderia deixar de ser, se trata da segunda vinda do Senhor Jesus Cristo, que é a parousia, ou seja, a vinda dele em glória. Quando nós abrimos a Bíblia nos Evangelhos, escritos por Mateus, Marcos, Lucas e João, nós vamos observar que em todos os Evangelhos está registrado que Jesus já veio aqui uma vez. O apóstolo São João diz lá no capítulo 1 e versículo 14: e o Verbo se fez carne e habitou entre nós cheio de graça e de verdade, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai. E quando Jesus veio a primeira vez, ele sendo dono da prata e do ouro, ele poderia ter nascido no mais esplendoroso, no mais luxuoso palácio, mas ele fez o seguinte: nasceu numa manjedoura. O único rei que nasceu numa manjedoura foi Jesus.
E Paulo, interpretando essa atitude de Jesus, ele diz que Jesus, sendo rico, se fez pobre para que pela sua pobreza nós nos tornássemos ricos. Quando Jesus veio a primeira vez, ele veio como servo sofredor. Isaías capítulo 53 diz assim: mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades, e o castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras nós somos sarados. Quando Jesus veio pela primeira vez, ele veio como a semente da mulher, conforme está lá em Gênesis 3:15. Deus disse para a serpente, na qual Satanás encarnou, e disse assim: lançarei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua semente e a sua semente, esta te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. E o apóstolo São João, ele diz assim, que Jesus se manifestou para desfazer as obras do diabo. Ele é o leão da tribo de Judá, que venceu, aleluia. Quando Jesus veio a primeira vez, ele veio como salvador. O anjo disse aos pastores que guardavam os seus rebanhos na vigília da noite: eis que vos trago nova de alegria, é que hoje vos nasceu na cidade de Davi o Salvador, que é Cristo Senhor. Quando Jesus veio a primeira vez, ele veio para salvar. Ele próprio disse lá em Lucas 19:10: porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o que se havia perdido. E para isto ele foi até a cruz, e para isto ele morreu por nós, mas ele ressuscitou. Nem a cruz e nem o túmulo conseguiram vencer o autor da nossa vida. E eu quero dizer esta noite algo, não para ofender ninguém. Se há alguma pessoa aqui católica, não se ofenda. Mas se os padres fossem celebrar a missa de sétimo dia de Jesus, como acontece quando morre uma pessoa rica, famosa, eles alugam, né, um templo católico e chamam um padre para celebrar a missa de sétimo dia do defunto. E a família, os amigos vão ali, roupa preta, óculos escuros, para esconder as lágrimas. É a missa de sétimo dia. Se os padres fossem celebrar a missa de sétimo dia de Jesus Cristo, quando eles chegassem no túmulo, o anjo iria dizer: vocês estão atrasados 4 dias, porque ao terceiro dia ele ressuscitou. Ele está vivo e vivo para todo sempre, e ele vem buscar a sua igreja, aleluia. Quer os homens acreditem ou não acreditem, Jesus virá outra vez. E quando ele vier agora, irmãos, vai ser diferente. Ele não vai vir para ser rejeitado. Ele não vai vir para ser preso. Ele não vai vir para ser vilipendiado, escarnecido, humilhado, esbofeteado. Não! Ele virá com poder e grande glória. Uma nuvem será a sua carruagem. Um arcanjo será o seu arauto. Milhares de anjos formarão o seu cortejo. E Paulo diz que ele virá para ser admirado e glorificado por aqueles que estão lhe esperando. A noiva está dizendo: ora vem, Senhor Jesus. Ora vem, Senhor Jesus. Ora vem, Senhor Jesus. Eu, nem o pastor Neemias, nenhum obreiro que sabe, nenhum teólogo sabe o dia e a hora em que Jesus virá. Mas nós sabemos que ele virá. Jesus, quando disse para os seus discípulos que daquela dia e hora nem os anjos que estão nos céus, nem ele, o Filho, sabe, mas só o Pai. Jesus estava falando como homem, porque como Deus ele conhece o fim desde o princípio. E como noivo da igreja, eu vou usar uma linguagem minha, uma linguagem humana. Como noivo da igreja, ele já anotou na sua agenda o dia em que vai descer, né, e vai arrebatar a sua igreja. Até porque, meus amados irmãos, não sei, eu acho até que nunca aconteceu de ser a noiva que marca o dia do casamento. Sempre quem marca é o noivo. Comigo foi assim.
Eu disse para essa que é minha esposa há 52 anos, no dia 20 de dezembro, isso em 69, eu vou levar você ao altar. Está marcado na minha agenda. Na agenda de Jesus está marcado o dia e a hora. Jesus vai vir, meus amados irmãos, quer Satanás queira ou não queira, Jesus vai vir buscar a sua noiva e vai levá-la para os páramos celestiais. Agora, o que significa a vinda de Jesus para nós, crentes? Significa a nossa maior esperança. Se você sair pelas ruas de Betim, pelas ruas de Belo Horizonte, perguntando às pessoas que não são crentes, não são salvas, se perguntar a Beltrano, Beltrano, qual é a tua maior esperança? Aí o Beltrano vai responder, a minha maior esperança é eu acertar a Mega Sena, principalmente no final do ano, que rende 200 e tantos milhões de reais. Aí tem uns que dizem assim, acertar a minha vida e ajudar meus amigos. Acertar a vida dele, eu sei que ele vai acertar. Mas ajudar os amigos, eu não sei se ele vai. Mas ele vai dizer isso. Se você perguntar a Sicano, qual é a tua maior esperança, Sicano, que não é crente? Aí ele vai responder, a minha maior esperança é eu comprar um carnê do Silvio Santos, ir lá no programa e ganhar uma casa com um carro novo na garagem. Se você perguntar a outra pessoa, qual é a sua maior esperança? Se for lá em João Pessoa, na Paraíba, essa pessoa vai responder, a minha maior esperança é eu comprar raspadinha. Não sei se tem aqui em Minas, em Betim ou em Belo Horizonte. Raspar e ser sorteado. Essa é a maior esperança dele. Mas se você perguntar ao crente mais simples da face da terra, aquele crente que mora lá numa roça, que não tem esgoto, que não tem energia elétrica, se você perguntar, crente, qual é a tua maior esperança? Se ele for da Assembleia de Deus, ele vai pegar a harpa, abrir no hino 300, e ele vai cantar, nossa esperança é a sua vinda, o Rei dos Reis vem nos buscar, aleluia. Esta é a maior esperança do crente. Agora, sabes por quê? Por várias razões. Primeira razão é que quando Jesus vier, este corpo corruptível será revestido da incorruptibilidade. Este corpo mortal será revestido da imortalidade. E aí se cumprirá a palavra, tragada foi a morte pela vitória. Onde está a morte, o teu aguilhão? Onde está o inferno na tua vitória? O aguilhão da morte é o pecado. A força do pecado é a lei. Mas graças a Deus que nos dará vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. Quando Jesus vier, meu irmão, vai ser a coisa mais gloriosa. Ouça o que é que diz o apóstolo São João, lá no capítulo 3 da primeira epístola e versículo 8. Ele diz, filhinhos, nós somos filhos de Deus, mas ainda não é manifestado o que nós somos. Mas quando Ele se manifestar, nós seremos semelhantes a Ele e nós o veremos como Ele é. Glória a Deus! E nós vamos ver Jesus. Irmão, eu fico bobo como tem irmão que não dá um amém. Eu me lembro do pastor Anselmo. Pastor Anselmo e eu, o fogo tem que começar pelo altar. Tem que começar aqui, irmão. Eu, quando eu olho, vejo um obreiro de boca fechada, irmão, eu fico triste. Aí ele quer, quando prega, ou lá na igreja que ele dirige, que o povo dê muita glória, isso ele não dá. Ele tem que ser um exemplo, irmão. A não ser que quando ele saiu de casa, colocou super bonde na boca. Faz uma forcinha para o super bonde desmanchar. E você dá um glória a Deus para abalar o inferno. Nós vamos ver Jesus, irmãos. Nós não vamos ver o Papa, não. Nós não vamos ver Pelé, não. Nós não vamos ver Messi, não. Nós não vamos ver Neymar, não. Nós vamos ver Jesus face a face. Será que isto mexe com o teu coração, com as tuas emoções? Mas mexe comigo, irmão. Eu vou ver Jesus como Ele é. Agora escute. E o Jesus que nós vamos ver não é o Jesus dos presépios de Natal, não. De louça, de barro, de plástico. Lá na Paraíba tem uma cidade que estão fazendo
Jesus, o menino Jesus de estopa. Não, não é esse Jesus que nós vamos ver, não. Não é o Jesus das telas pintadas, com aquele semblante de derrotado, aquele cabelo comprido sobre os ombros. Não, não é o Jesus da música de Roberto Carlos, Jesus Cristo, eu estou aqui. Não, não é o Jesus das procissões, não. Em cima de um andor, enrolado num pano roxo, acompanhado por uma multidão morta também, cantando a ladainha. Não é esse, não, irmão. O Jesus que nós vamos ver não é o Jesus do cinema, dos efeitos especiais, nem do teatro. O Jesus que nós vamos ver não é o Jesus do Cristo Redentor, lá do Rio de Janeiro, que está de braços abertos sobre a Guanabara e nunca parou uma bala perdida. E já passou por 4 reformas, porque estava caindo os pedaços, comido pela marisia. O Jesus que nós vamos ver, se você não se alegrar agora, eu não sei quando é que você vai se alegrar. É o Jesus que João viu. Aleluia. Aleluia! E qual é o Jesus que João viu? João disse: eu estava exilado na ilha de Patmos por causa do testemunho da palavra. Era o dia do Senhor, eu fui arrebatado em espírito e eu ouvi uma voz por detrás de mim como de trombeta, porque o meu Jesus não fala fino, não. O meu Jesus é homem. Está escrito: existe um só mediador entre Deus e o homem. O meu Jesus não tem trejeito, não. Ele não bota a mãozinha assim de lado, não. Não, quando ele fala, treme o céu, treme a terra, treme o inferno, e a igreja se alegra. É calabachura e récia. Quando eu vi aquela voz de João, eu olhei para ver o que falava comigo. E agora, se você não se alegrar, aqui é a cereja do bolo. Aí João disse: quando eu virei-me para ver o que falava comigo, eu vi um semelhante ao filho do homem. Ele passeava no meio de 7 castiçais de ouro. A sua cabeça e os seus cabelos eram brancos como a neve. O seu rosto resplandecia como o sol em todo o seu fulgor. Ele estava vestido de uma vestimenta comprida, porque no céu não vai ter ninguém de tanga, de biquíni, de fio dental, de sunga, de bermuda. Não! No céu não tem ninguém nu. É todos de vestes compridas. Aleluia! Ele estava cingido com cinto de ouro. Os seus pés reluziam como metal passado na fornalha. Os seus olhos como chamas de fogo que vê tudo. Da sua boca saía uma afiada espada de 2 gumes. E ele tinha na sua destra 7 estrelas. Aí João não aguentou a glória desse Cristo. É por isso que nós vamos receber um corpo glorificado. Porque neste corpo ninguém aguenta a glória de Deus. Aí João disse: quando eu vi, eu caí aos seus pés como morto. Ele veio onde eu estava e disse: João, não temas, eu sou o alfa, eu sou o ômega, eu sou o princípio, eu sou o fim, eu sou o que era, eu sou o que é, eu sou o que há de vir, eu sou todo poderoso. Aleluia! É este Jesus que eu vou ver face a face. O Jesus que disse: é-me dado todo o poder no céu e na terra. Aleluia! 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 E meus irmãos, este dia está mais perto do que nós podemos imaginar. Tem crente fazendo planos para 20 anos. Não é pecado. Agora eu acho que seus planos para 20 anos não vão se tornar realidade. Sabe por quê? Escute bem. No relógio da igreja, são 20 horas e 19 minutos. No meu relógio, a mesma coisa. No seu, se tiver aprumado com o da igreja, a mesma coisa. Agora, no relógio de Deus, irmão, a hora é mais avançada. No relógio de Deus já é 1/10 hora. E quando os ponteiros se cruzarem, aleluia, marcando a meia-noite, aí subirá o brado, aí vem o expulso. E quando Jesus descer com glória, meus amados irmãos, eu fico sem entender. Um crente não dá um glória a Deus numa hora dessa. Escuta, vai acontecer tristeza e dor nunca mais. Problemas, preocupações nunca mais. Angústia,
ansiedade, medo, nunca mais. Choro, pranto, lágrima, nunca mais. Enfermidades, Covid-19, nunca mais. Remédios, nunca mais. Vai ser somente gozo, alegria e paz com Cristo no céu de glória por toda a eternidade. Se uma pessoa diz que é crente e não se alegra com isso, está desviada. Ou não nasceu de novo. Conheça a história de um homem crente. Ele ia passando em frente a uma igreja que não era aquele, era membro. Ele era um pentecostal e aquela igreja tradicional. Aí ele sentiu vontade de entrar. Era um domingo pela manhã. Aí ele entrou na igreja. Sentou-se lá atrás. E aquele culto, mano, que tem igreja aí? Até a Assembleia de Deus mesmo. Vocês pensam que não tem Assembleia de Deus fria? Tem. Tem Assembleia de Deus tão fria que eu já preguei que suei até a sola do sapato para poder arrancar um glória a Deus. Tem igreja tão fria, meus amados irmãos, que se um pinguim entrar no culto, ele vai sair com pneumonia. Parece que Jesus está morto, irmão. Frieza total. É. É verdade, meus amados irmãos. Estou dizendo porque eu já passei por isso. E acontece o quê? Acontece, meus amados irmãos, que nós vamos encontrar Jesus. Deus está mandando eu falar para você. Essa luta tua vai terminar. Essa prova que você está passando vai findar. Oh, aleluia. Eita, que maravilha, meu Deus. Aí eu já estou sentindo o cheiro da unção do Salvador que está vindo. Ele está tão perto que eu vou dizer esta noite aos obreiros, companheiros que pregam. Nós estamos pregando as últimas mensagens. Vocês que cantam no coral, que cantam um solo, vocês estão cantando os últimos hinos. A igreja está prestando a Deus os últimos cultos. E Jesus está dando a última oportunidade para quem está torto se endireitar, para quem está desviado voltar para o Senhor. Se você tem que pedir perdão, peça agora. Se você tem que perdoar, perdoe agora. Se você tem que se consagre agora. Porque nós estamos chegando ao fim. Ouça o que disse aqui o escritor da Epístola aos Hebreus. Porque ainda um poucochinho de tempo, irmão, um poucochinho de tempo, Jesus virá e não tardará. Eu não afirmo, mas, irmãos, Jesus pode vir até esta noite. Esse pode ser o último culto que nós estamos oferecendo a Ele aqui na terra. O céu está engalanado, o céu está preparado. Anjos, arcanjos, querubins estão formando fileiras. Aleluia! Para quê? Para esperar a chegada de Jesus com a sua noiva. Que vai ser a maior festa no céu. Jesus à frente e aquela multidão. Eu, pastor Gilvão, todos de branco. Aí o pai se levanta do trono a receber Jesus com a sua noiva. E aí Jesus vai olhar para o pai e vai dizer: Pai, aqui estão todos os que me deste. Nenhum se perdeu senão filho da perdição. Meus amados irmãos, ouçam o que Deus manda dizer esta noite. Não é hora de brincar de religião. Não é hora de brincar de ser crente. O diabo não brinca de ser diabo. O diabo é diabo 24 horas por dia e ainda faz hora extra. Mas tem gente na igreja brincando de ser crente. Tem uns turistas que aparecem de vez em quando na igreja. Irmãos, esta hora é hora de preparação. É hora de vigilância. É hora de consagração. É hora de colocar a vida no altar. Não é hora de estar com o pezinho 35 na igreja e o 45 no mundo, não. É hora de estar como Israel na última noite que passou no Egito. Como foi que Israel passou a última noite no Egito? Em prontidão. A Bíblia diz que Israel passou a última noite no Egito, lombos cingidos, sandália nos pés, cajado na mão. Porque à meia-noite eles iriam sair do Egito para nunca mais voltar. Nunca mais voltar.
é hora de fazer, como diz o profeta Abacuque, lá no capítulo 2, eu me colocarei na minha torre de vigia e vigiarei, porque a visão é para o tempo determinado, se tardar, espera, porque certamente virá e não tardará. Jesus não tardará, Jesus não tardará. Eu, pelos olhos da fé, eu já vejo o arcanjo que vai tocar, não é a sétima trombeta, é a última trombeta, e quando ele tocar, então Jesus virá numa nuvem, oh aleluia, com poder e grande glória, e quem estiver preparado vai subir, e quem não estiver vai ficar. Grande vai ser o choro dos que vão ficar, mas grande vai ser a alegria dos que vão subir. Então, nesta noite, eu te aconselho, se você não está em comunhão com Deus, você pode até estar na igreja, você pode até vir aos cultos, você pode cantar, tocar, pregar, mas se você não estiver preparado, se prepare. Se prepare, porque a hora está chegando. Pode ser hoje, diz o hino assim, pode ser hoje a volta do rei. Pode ou não pode? Pode ser hoje a volta do rei. Tudo nos mostra que o fim está perto, eu sei. Pode ser hoje a volta do rei. E agora eu vou fazer uma pergunta, não é uma acusação, não. É uma pergunta, e há um ditado popular que diz, perguntar não ofende. Se Jesus vier daqui a um minuto, como está você? Como está você, moça? Como está você, rapaz? Como está você, músico? Como está você, minha irmã, meu irmão? Como é que você está? Como estamos nós, os obreiros? Como é que nós estamos preparados? Às vezes, irmãos, tem crente que eu pergunto, irmão, como é que você está? Eu estou me preparando para a vinda de Jesus. Não, irmão, se estiver se preparando, vai ficar. Porque o arrebatamento se dará, disse Paulo, num momento. Num abrir e fechar de olhos. Não vai ter tempo para ninguém se preparar, não. Se não se preparar agora, se Jesus vier, vai ficar. Eu, quando entreguei minha vida para Jesus, porque eu não digo, pastor Neemias e meus companheiros aqui, eu deixei de dizer que eu aceitei Jesus. Deixei. Porque quem me aceitou foi ele, irmão. Foi ele que me aceitou. E ele diz assim, não fostes vós que escolhestes a mim. Antes eu vos escolhi a vós. Mas quando eu entreguei minha vida para Jesus, quando eu recebi como Salvador e Senhor da minha alma, da minha vida, lá em Campina Grande, na Paraíba, eu juntei uns irmãos e nós formamos um grupo de evangelização. Aí um sábado a gente passava o dia todo em jejum e oração. Jejum e oração. Não é brincadeira não, jejum e oração. De manhã até a noite. Até a noite. E a noite era para onde a gente ia? Para o shopping? Não. A gente ia para o Baixo Meretrício. Uma rua que tem em Campina Grande, na Paraíba, chamada Manuel Pereira de Araújo. Aí a gente chega lá com aquele sonzinho pequenininho, aquele disco de Feliciano Amaral. Numa rural, eu sou do tempo de rural. Não sou velho não, mas eu sou do tempo de rural. Aí eu chegava lá, tinha um dono de uma mercearia, chama mercearia ou venda aqui, né? É, tem até um nome de venda nova, né, onde eu estudei. Aí eu chegava na venda, aí dizia para o dono, o senhor permite colocar aqui essa tomada, aliás, esse garfo aqui, esse som, ligar aí nessa tomada? Pô, não, fica à vontade. Porque a minha venda era lá na esquina da rua. Colocava lá a tomada, e aí eu colocava esse disco. Ninguém tem amor igual a Cristo. Imagine um hino desse no Baixo Meretrício, irmão. Aí daqui a pouco aquelas mulheres começavam a sair dos bares, né, a roupa curtinha, todas elas cheias de pintura, né, maquiagem e outras coisas mais. Aí eu começava a pregar. Do jeito que eu estou pregando aqui, irmão, eu pregava. Quem me conhece, quando eu comecei meu ministério, em 1968, todos dizem hoje, que me acompanham até hoje, o senhor não mudou. E eu digo, eu só quero mudar, sou para melhor. Para pior, não.
Aí eu começava a pregar. Quando eu estava terminando de pregar, tinha um irmão que nos acompanhava com um violão. Naquele tempo não tinha guitarra. Baixinho, feio, careca, desdentado, mas cheio da unção de Deus. Porque o que importa, irmão, não é a beleza da voz da pessoa, é a unção. Aí eu dizia para ele: prepara um hino aí, Bianco. Eu até hoje não sei o nome dele, ele já está no céu. Ele me antecipou. Está no céu. A apelido dele é Bianco. Bianco, prepara um hino aí. Aí ele começava a afinar o violão, não sei por que música, é um negócio que só afina o instrumento na hora que vai tocar. Em vez de estar já preparado, né, tudo prontinho, vamos tocar. Tim, tim, tim. Não, aí o maestro diz: fale bem, cante bem. É na hora. Aí ele ficava afinando: vai, Pianco, vai! Toca aí que eu quero fazer o apelo. Aí ele cantava: grande é o choro dos que vão ficar. Era o hino que ele mais cantava. Aí eu começava a fazer o apelo: quem quer aceitar Jesus? Tem porventura alguém aqui que é desviado dos caminhos do Senhor? Tem alguma filha de crente aqui? Meus irmãos, o que vinha à frente, aquelas mulheres chorando, chega a maquiagem, derretia no rosto assim, ficava parecendo um palhaço, uma palhaça, se existe, né? Aí vinham, só faltava me abraçar e me beijar. Chegava bem junto de mim, chorando, e dizia: pastor, me tire daqui. Eu sou filha de crente, eu fui criado na escola dominical. Estou aqui nesta vida desgraçada. Eu sei que Jesus vem e eu não quero ficar. Eu quero voltar agora para Jesus. Me ajude. E eu dizia: eu estou aqui para isso, minha filha. E ela ficava ali chorando e adorava. E eu falava com o pastor da igreja para dar assistência, porque não adianta, irmão. Você ir num barco militar, pregar, a pessoa se volta, se entrega e fica lá. Não vai vir nunca. É difícil, irmão. É difícil. A igreja perde muita gente por isso, porque as pessoas se entregam, mas não faz discipulado. É como uma árvorezinha, se você plantar e deixar lá, ela vai secar. Você tem que todo dia ir lá molhar, adubar, não é assim? E ela vai crescendo. Mas chorava. Por quê? Porque quem conhece a Bíblia, irmãos, sabe que vai ser triste para aqueles que ficaram. Jesus disse que haverá uma aflição no mundo como nunca houve e jamais haverá. Pais vão correr atrás dos filhos procurando, e procura dentro de casa, não encontra, vai nos hospitais, vai na cadeia, sai pelas ruas com a mão na cabeça. Marido procurando mulher, a Bíblia diz que 12 estarão na cama, um vai, outro fica. 12 estarão moendo, uma vai, outra fica. Aí vai ser um desespero total. Desespero total. Vai ser um ladrão. Jesus disse lá em Apocalipse 16 e 15: eis que vem como ladrão. Como é que o ladrão vem, irmão? Ele vem de surpresa. Ele vem de surpresa. Quando o ladrão vem, irmão, ele provoca um barulho muito grande, uma confusão, né? Não é assim? Aí gritam: olha, o ladrão está ali, o ladrão pulou aquele muro, criança chora, liga para a polícia. Eu vou dizer uma coisa a vocês, se tem algum policial aqui, eu peço que depois me explique. Por que é que quando o ladrão vem e avisa a polícia, eles vão com a sirene ligada? Para quê? Se o ladrão vem de surpresa, a polícia tem que chegar de surpresa, não avisando pela sirene que eu estou chegando. Estou chegando. A confusão vai ser grande. É moto sem motoqueiro, é carro sem motorista, é avião sem piloto. Aquela confusão no mundo. As televisões do mundo inteiro, os jornais do mundo inteiro, as rádios do mundo inteiro vão anunciar em edição extraordinária a um povo que desapareceu. Eita, Labachures! É, o diabo vai ser pego de surpresa. Um dia eu perguntei para Jesus, porque eu converso com Jesus, irmão, muita intimidade, sabe por quê? Ele é meu irmão. É meu irmão mais velho. E eu perguntei: Jesus, por que tu não disseste o dia, a hora, e que tu vais voltar? Seria tão bom? Sabe o que ele disse? Eu não sou bobo. Eu não avisei, e tem gente que não vai na igreja. Basta cair uma gotinha d'água, não vem? Imagine se eu avisasse, isso aqui estava vazio. E eu disse: e o que mais, Jesus? Por que tu não avisaste?
Ele diz, porque eu vou pegar o diabo de surpresa. Quando Jesus vier e arrebatar os salvos, no dia seguinte, você não deu glória a Deus agora, eu não sei quando é que você vai dar. No dia seguinte, após o arrebatamento, o diabo vai sair procurando um crente salvo. Não é alisador de banco de igreja, não. Um crente salvo, para tentar perturbar, e ele não vai encontrar. Aí ele vai perguntar aos que ficaram, aonde está aquele povo barulhento? Aonde está aquele povo que dizia glória a Deus e aleluia? Onde está aqueles crentes que falavam uma língua que eu não entendia? Porque o diabo, irmão, ele entende todas as línguas e dialetos do mundo. Agora, quando o crente fala em outras línguas, aí o diabo diz, o que é que esse crente está falando, que eu não entendo? Então, ore em línguas estranhas, porque vai deixar o diabo nervoso. Aí o diabo vai perguntar, aonde está? Aonde está? E aquele que ficou, vai dizer, aquele povo barulhento, foi embora para Sião. E enquanto aqui na terra a confusão é grande, a igreja, os salvos vão estar nas bodas do Cordeiro. Imagine você, eu, sentado na mesa ao lado de Abraão, Isaac e Jacó, dos patriarcas, dos profetas, e Jesus servindo. Oh, glória a Deus! Esse dia está chegando. Mas precisa estar preparado. Preparado. Não deixe para amanhã. Pode ser hoje. Pode ser hoje. Então, dê um balanço na sua vida. Pergunta a você mesmo. Eu estou preparada? Eu estou preparado mesmo para a vida de Jesus? E eu vou dizer para você o que aquelas mulheres diziam para mim. Não queira ficar. Não queira ficar. E infelizmente vai ficar muita gente. A maioria vai ficar. Tem um hino, irmão, que se cantou muito aqui no Brasil. Trouxeram lá dos Estados Unidos. E ele fez um grande sucesso. Só que eu nunca concordei com esse hino. Qual hino? O rei está voltando. Por que eu não concordei e nem concordo? Porque o hino diz assim. O mercado está vazio. Não é assim? Sua agitação parou. O martelo dos obreiros, seu barulho, já cessou. Aí diz a Bíblia, diz o hino assim, que vagões de trem vazios passam ruas e quarteirões. E as cidades estão desertas. Então, irmão, vamos parar de pregar o evangelho, porque vai ser todo mundo arrebatado. Isso não é verdade. Quando Jesus vier, o mundo vai estar como hoje. Aqueles que estão lá nas boates, nas noitadas, lá bebendo, nas drogas, se prostituindo, vão estar. Eles não vão perceber. Olha que mistério. Não vão perceber. Só quem estiver preparado é que vai perceber. O que estiver preparado, quando eu acho até o seguinte, irmão, que a gente vai sentir alguma coisa. Eu digo a gente porque eu estou preparado. A gente vai sentir alguma coisa naquele momento que Jesus vai vir. Eu não abri e fechado o olho, mas nós vamos sentir uma coisa diferente. E essa coisa diferente é o arrebatamento, meus amados irmãos. É, oh, aleluia. Ei, cadabachures. Oh, a multidão aí vai ficar, meus amados irmãos. Muito dentro das igrejas vão ficar. Bancos vão ficar vazios. Muita gente vai chorar. Mas Deus é tão bom que Jesus não veio ontem. E você está aqui esta noite ouvindo esta mensagem. E Deus dizendo, te prepara. Prepara-te, ó Israel, para te encontrares com teu Deus. A hora está chegando. Esse mundo não dá mais para a gente, irmão. Não dá mais para o crente. O que eu vejo neste mundo, irmão, ainda ontem eu estava lá, ontem não, antes de ontem, eu moro a cento e poucos metros da praia. E por recomendação médica, que eu já tive problema de artéria obstruída, aí o médico disse, eu preciso caminhar. Quando as pessoas hoje vão ao médico, a primeira coisa que ele diz é assim, caminhe, faça exercício. Aí o que acontece? Eu vim, aí lá vem uma mulher. Eu fico, escuta, eu vou dizer uma coisa aqui, até meio pesada.
Eu acho um sem vergonha quando o marido deixa a mulher andar com os seios lá de fora. Com um fio dental, meu amado irmão. Meu Deus do céu, que cara sem vergonha. Quer que o povo veja a nudez da sua mulher? Eu sei o que ele merece, não vou dizer não, eu sei o que ele merece. Merece ser enfeitado. É, é o mundo que nós vivemos, irmã. A mulher tem uma lá, uma pessoa que tem coisa, parece um saco de batata encostado na parede. Mal feita que dá dó. Só rindo, cheia de pele. Quando anda, parece uma geleia. É, tudo mole e sai pela. Vai para o supermercado de biquíni. Eu digo, Jesus, vem logo, eu não quero ver uma desgraça dessa, não. Deus me livre. Eu quero lá, eu me preservo desse, não. Sim, eu tenho dito a Jesus, vem logo, Jesus. Esse mundo não dá mais para nós. Eu costumo dizer, sabe o quê? Eu sou um peregrino a caminho do céu. Diga assim, diga minha irmã, diga meu irmão, eu sou um peregrino. Eu sou uma peregrina a caminho do céu. O mundo não dá mais para a gente, não, irmão. Está podre essa geração. Está podre, meus amados irmãos. Eu fico doente ao ver tanta nudez, irmãos. O povo perdeu a vergonha, uma coisa terrível. É. E como aquela ali tem outra, né? Triste, a cintura é aqui. Meu Deus do céu, que presa. Ainda quer mostrar. É, e quem tem uma coisa melhor, aí fica mais nu ainda. E o marido, feito um babaca, com a mão no ombro, e o povo dizendo, ó, oh, oh, sem vergonha aí, ó, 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 que está ali. É, irmão, o mundo está podre. E isto é cumprimento da palavra de Deus. Está escrito, por se multiplicar iniquidade, o amor de muitos esfriará. Iniquidade é pecado, irmão. E eu quero dizer para vocês nessa noite que o que era pecado ontem é pecado hoje. A Bíblia não alisa, não, irmão. E eu vou dizer para você: o caminho para o céu, ele não passou por reforma, não. Ele ainda é estreito. Oh, rabaxita, candares. E calabaxurias. Estás preparada? Estás preparado? Estás preparado? Se não estás, te prepara agora. É hoje. É hoje. Não faça como Faraó. Faraó estava debaixo das pragas que Deus mandava. Aí mandou chamar Moisés. A praga das rãs. Tinha rã em tudo que era lugar no Egito. Faraó, quando se deitava, aí sentia aquele frio na testa. Era uma rã na testa dele. Aí ele mandou chamar Moisés e Arão. Quando eles chegaram, aí Faraó pediu para eles orarem para que aquela rã desaparecesse. Aí Moisés perguntou para Faraó: quando queres que eu ore por ti pelo teu povo, para que as rãs voltem para o rio? Ele precisava, queria se ver das rãs, mas o coração de Faraó era tão duro, que ele disse, amanhã, amanhã. Tem gente que assim ouve o evangelho, chora, mas na hora de fazer uma decisão por Cristo, amanhã, amanhã, amanhã não, é hoje. É hoje, é agora. É nesse culto, pode não ser nunca mais. Jesus está falando. Pode ser a última vez que ele está te falando. Que nesta noite você é desviado, volte para Jesus. Você é filho de crente? Sabe de uma coisa, que Deus não tem netos. Deus só tem filhos. Eu me lembro que uma vez na Bahia, numa cidade chamada Ubaíra, eu fui pregar lá vários dias. E fiquei na casa de uma família. E um dia na hora do jantar, antes de ir para o culto, aí ela tem uma filha, creio que ainda tem, chamada Rosa. Aí eu olhei para aquela jovem e disse, Rosa, você está preparada para a vinda de Jesus? Ela disse, não estou, mas quando meus pais foram subindo, eu pego no calcanhar dele. Olha, o Satanás é mentiroso. Não vai ter isso não, irmão. Pai não salva filho, nem filho salva pai, não. A salvação é individual, você tem que estar preparado. Você tem que se preparar. Aí nós fomos para o culto. Naquela noite eu preguei. Não me lembro nem que eu preguei, mas eu me lembro que eu fiz um apelo naquela noite, inclusive para os filhos dos crentes que estavam ali. Irmão, encheu aqui na frente de moças, adolescentes se entregando para Jesus, voltando para Jesus.
E depois eu encontrei um já estudando no seminário, para ir para o campo missionário. Sim, aproveitou aquela oportunidade. Aproveite. Outra vez eu estava pregando na igreja batista no Recife, e naquela manhã eu fiz um apelo semelhante a esse. Quem quer vir aqui à frente, filho de crente, desviado? Fui fazendo um apelo, não veio uma pessoa à frente. Aí eu me sentei abatido, eu digo, mas não é possível. Aí o Espírito Santo disse, fica calmo, alguém vai te procurar depois do culto. E eu estava hospedado na casa daquele pastor da igreja batista. Aí quando eu cheguei lá, era a hora do almoço já, depois da escola dominical. Aí uma voz disse, pastor Gilvan, eu posso falar com o senhor? Eu disse, um momentinho aí que eu estou tirando, mudando de roupa, e já lhe atendo. Aí quando eu terminei, ele disse, pode vir. Eu estava no primeiro andar. Aí aquela pessoa subiu. Era a filha do pastor da igreja. E ela já vinha chorando. Aí caiu de joelhos, pastor Gilvan, Deus falou comigo hoje pela manhã, mas eu não tive coragem de ir à frente, porque eu sou filho do pastor, sou membro da igreja, eu canto no coral, eu fiquei com vergonha, mas eu não estou preparada para a vinda de Jesus, ore por mim. Tem muita gente assim na igreja, mas tem vergonha, na hora de um apelo, para se consertar, para voltar, para ficar no prumo de Deus, porque irmão, só vai subir quem estiver no prumo de Deus. Eu agora vou pregar num congresso, o tema é, prepara-te, ó Israel, para te encontrar com teu Deus. Sabe de uma coisa, irmão? Deus vai passar o prumo. Ou vai passar, sabe o quê? A peneira. A peneira. A peneira. E não é peneira grossa, não, é fina. Sabe por quê? Porque no céu não entra ninguém com bagagem de pecado, não. Há um hino harpa cristã que no seu número, talvez alguém aqui saiba, no céu não entra pecado. Qual? 422. Tristeza, fadiga. Fadiga, tristeza e dor, né? Não entra não. Não entra não. No céu só vai entrar quem estiver com a vida no prumo de Deus. Se não estiver, não vai entrar. Pode ser o maior dizimista da igreja, pode ser o maior cantor, o maior pregador, ou o melhor pregador, porque maior pregador não existe. Pode ser quem for. Se não estiver preparado, vai ficar. Aí eu pergunto a você, você quer ficar ou quer subir? Eu vou subir. Eu vou subir. Quando Jesus falou para João, lá no finzinho do Apocalipse, Jesus disse assim, João, eis que cedo vem. Aí João disse, espera aí Jesus, eu tenho que pedir perdão a alguém, eu tenho que acertar minha vida? Não. Quando Jesus disse, eis que cedo veio, João disse, Maranata, ora vem Senhor Jesus. Você pode dizer, Maranata, ora vem Senhor Jesus? Eu digo porque eu tenho certeza, se Jesus vier aqui agora, e só subirem duas pessoas, eu sou uma delas. Cadê a outra? Não apareceu a outra, não. Cadê a outra? É hoje. É hoje, fica de pé. Pastor Neemias falou comigo e eu com ele, que hoje eu iria pegar pouco. Estou encontrando dificuldade. Mas eu prometi a ele que ia pregar, prometi a vocês também, não foi? E crente não mente. Não, crente, ele fala a verdade. E cumpre o que diz. Não é assim? Agora eu quero perguntar. E quero que você seja sincera, sincero. Olhe bem para mim. Se você não está com a vida em ordem, se você não está preparado ou preparado, se você é um desviado, uma desviada, um filho de crente que nunca levou Jesus a sério e quer se entregar para ele hoje, eu quero orar por você. Eu quero orar por você, moça. Rapaz, senhor, senhora, eu quero orar por você. Não importa o que você já fez, o que você está fazendo, Jesus te ama. Jesus te ama. E Jesus não quer que você fique. Eu quero convidar você a sair do seu lugar. Do seu lugar. A igreja está orando. Sai do seu lugar e vem aqui à frente. Eu quero orar por você. Eu quero ajudar você esta noite. Sai de onde você estiver. Não tenha vergonha. Porque vergonha vai ser naquele dia que Jesus vier arrebatar os crentes que estão preparados e você ficar. Aí o vizinho vai dizer, mas você não passava todo domingo aqui com a Bíblia, dizendo que ia para a escola dominical? Os crentes foram e você ficou.
Aí é que é vergonha. Aproveita agora, vem aqui à frente. Sabe o seu lugar? Meu irmão, minha irmã, se tem alguém ao teu lado aí, um amigo teu, um convidado teu, um parente teu, que ainda não é crente ou é desviado, traga essa pessoa aqui. Traga essa pessoa aqui. Eu quero orar por ela. Não tenha vergonha, ajude essa pessoa. Ajude. Traga ela aqui. Traga ela aqui. Porque pode ser hoje. Sai do seu lugar. Eu vou cantar um hino com a igreja. E você vai ajudar alguém a vir aqui à frente. Quando eu fui para a igreja, um templo evangélico, eu nunca tinha entrado num templo evangélico. Eu já disse aqui, vou repetir, eu fui jogador profissional de futebol. Joguei em vários clubes do Nordeste, Sport, Ceará. Comecei em Campina Grande, no campo desse clube. E quando Jesus me salvou, aí me chamou. Eu jogava no Sport Clube do Recife. Tinha uma proposta do Flamengo do Rio. Veio para o Recife para me levar. E Jesus disse, não, agora você é meu e vai correr não atrás de bola, mas de almas para o meu reino. Agora, na primeira vez que eu entrei num templo evangélico, eu ouvi a mensagem, na hora do apelo, meu coração parecia que ia sair pela boca. Pastor Neemias, minhas pernas tremiam. E eu queria ir, e aquele negócio me prendendo. Se tivesse um irmão ou uma irmã, que um empurrãozinho, eu teria ido lá na frente naquela noite. Não fui. Saí do culto arrasado. E aí minha mãe crente, e eu disse, se Jesus vier hoje, por que eu não fui à frente? Talvez vocês estejam sentindo a mesma coisa. Eu, como jogador de futebol, fiquei com vergonha, e o pessoal aqui me conhece. O diabo é assim, o diabo não coloca vergonha no coração das pessoas que vivem nas drogas, na cachaça, na prostituição, né? Que hoje tem um negócio assim, eu estou ficando, está ficando, não, você está amigado, se prostituindo, estou ficando, conversa é essa, estou ficando. Ajuda, meu irmão, ajuda. Vamos cantar assim, vamos cantar assim, vamos cantar assim. Longe do Senhor andava, no caminho de louvor. Ajuda essa jovem aí, ajuda, minha irmã, ajuda, meu irmão. Ajuda. Jesus não perguntar. Ei! Ajuda essa pessoa. Oh, porque Jesus me ama, eu não posso te explicar, mas a ti também te traga, meu irmão. Traga, minha irmã. Traga alguém. Vem. Jesus te chama. Ajudar você, eu quero orar por você, eu quero orar por você. Vem, vem lá de trás, lá atrás, aí no meio, à direita, à esquerda. Vem, adolescente. Venha, venha, meu senhor. Venha, minha senhora. Eu cansado do pecado. O pecado cansa, viu? Fui aos pés do Salvador. Pessoa ao teu lado, pergunta. Oh, pergunta essa pessoa. Pergunta se ela quer se preparar para a vida de Jesus. Eu não posso te explicar. Mas a ti também te chama. Oh, eu desejo te salvar. Como maravilhoso.
pergunta aqui. Na hora da apresentação do pastor Neemias, também Neemias, muito bem. Ele perguntou quantas pessoas estavam nos visitando. Algumas pessoas levantaram, às vezes é pessoas que já são evangélicas, né? De outra denominação. Mas agora eu quero perguntar, quantas pessoas evangélicas, crentes em Jesus, nasceu de novo, tem certeza da salvação, crê que Jesus vem, está preparado, por favor, levante a mão assim, quero conhecer. Muito bem. Parece que não tem ninguém mesmo, né, que não é evangélico. Eu cresci na vida cristã, vou usar essa expressão, sabendo que culto de domingo é culto evangelístico. É mensagem para quem não é crente, porque para crente tem na semana, tem o culto de ensino, tem a escola dominical no domingo, não é assim? E o domingo à noite é para trazer as pessoas. Eu fui pregar em Portugal, estive lá já várias vezes. E um dos líderes da Assembleia de Deus em Portugal disse para mim assim, pastor Gilvan, nós, o português, apreciamos o senhor, porque o senhor, quando prega, faz um apelo. Ele disse, tem pregadores aqui do Brasil que fazem um movimento na igreja e no fim chama os crentes para frente para orar pelos crentes. Mas às vezes, irmão, acontece que só tem crente mesmo. É. Eu já participei de trabalho. Antes da pandemia, irmão, eu fui numa cruzada lá em São Luís, num bairro chamado Tirirical. Pode entrar na internet, você vai ver. A Assembleia de Deus de Tirirical. Num bairro. Numa área bem ampla, tinha lá contado, medido pela polícia, 60 mil pessoas naquela área. Se entregaram cerca de 300 pessoas para Jesus, fora os que se entregaram pela internet. Agora por quê? Escuta aqui, eu vou já entregar o microfone para o pastor da igreja. Por quê? Porque só existe o material para Jesus fazer crente, que é o que não é crente. Só tem esse material. E às vezes a igreja se reúne, os irmãos vêm, aí vai para o culto, pô, quer receber uma bênção, só pensa em receber. Não traz outro para receber. É egoísta. Só quer para ele. Aí está se tornando uma rotina. A igreja promove um evento, aí fica a nave do templo, a galeria cheia, só de crente. Só de crente. Porque se entregaram cerca de 3 mil pessoas no dia de Pentecostes. Que havia ali pelo menos umas 3.500 pessoas. Não podia ser 3 mil pessoas que se entregaram para Jesus se tivesse 2.500. Jesus não faz esse milagre. Agora, eu vou sair daqui, vou voltar para casa amanhã, com a consciência tranquila. Eu fiz a minha parte. Jesus mandou pregar. Eu estou pregando. Há 53 anos eu estou pregando. Agora, quem salva é Jesus. Agora Jesus só salva quem quer ser salvo. Ele não obriga. Não obriga. Então, meus amados irmãos, mais uma vez, muito obrigado. Que Deus continue vos abençoando. E eu disse hoje para a irmã Eliane, a esposa do pastor Neemias, quando promoveram um evento de irmãs, da outra vez foi um evento de irmãs, não foi que eu preguei? 50 anos. Quando promover, me convide. Agora eu venho com minha esposa, porque eu prego no sábado à noite, ela prega domingo de manhã, ela prega mais do que eu. É, às vezes ela está pregando tanto que eu digo amém, amém, amém. Agora eu venho com ela, porque ela não está andando comigo nessa pandemia, que ela está com medo. E aí está dizendo, deixa a poeira baixar mais. Deixa baixar mais. Agora, porque às vezes me convida, não é o seu não, viu, pastor? Estou falando com o senhor não. Às vezes me convidam e eu digo, e aí? E a minha esposa, ah, não dá para trazer a sua esposa não, o senhor vem só. Então eu faço o seguinte, convido o padre Marcelo. Ele não tem mulher, ele canta, ele dança. Pronto, agora eu, esposa, e a Bíblia diz que não é bom que o homem esteja só. Eu gosto de andar com o meu chaveirozinho, a minha esposa é meu chaveiro. Para onde eu vou, ela vai. É. Então, quando me convidarem para o trabalho das irmãs, diga, traga a irmã Enaura também. Aí eu vou chegar aqui mais alegre. Aí, em vez de ficar até o domingo,
Eu fico a segunda-feira também. Amém. Que, aliás, o pastor Neemias me convidou para o domingo, disse, o senhor pode ficar a segunda? Aí eu quase que dizia não, mas aí eu não posso negar. Aí eu disse, posso, mas só que depois ele deu uma marcha ré, não sei o que foi que houve. Ficou só domingo. Mas se eu vier com ela, eu passo aqui a semana, irmão. É, eu faço como um irmão que foi pregar na cidade e foi hospedado na casa de um, o mais rico da igreja, uma mansão, piscina térmica. E aí terminou o trabalho no domingo, aí o irmão pensou que ele ia embora na segunda, ele ficou a segunda, tomando banho de piscina. Aí ficou a terça, a quarta, aí o irmão disse, ih, está ruim. Aí quando chegou na quinta, aí o irmão estava lá no quarto, deitado, no ar-condicionado. Aí o irmão disse, ô irmão, o senhor tem família? Isso tem. Esposa, filho, tem. O senhor não está com saudade da sua esposa, não? Estou com tanta saudade, irmão, que eu estou fazendo aqui uma cartinha para ela, para ela vir trazer os meninos. Não é assim? Então, se eu vier com a minha esposa, então, se vocês quiserem, eu fico uma semana aqui com ela. Sozinho, não. Se tivesse um voo para ir para João Pessoa agora, eu ia sair daqui para o aeroporto, como eu fiz lá em Presidente Prudente, essa semana que passou. Terminei de pregar e tinha coisa, fui embora. Agora com a esposa, não. Amém? Amém. Então orem, né? Se Deus orientar vocês e o pastor quiser, e me convidar, porque tem pessoas que me conhecem. Fui pregar lá na cidade do Rio, Pernambuco, aí o irmão me acompanha há muitos anos, ele diz, eu sei tanta coisa do senhor, eu digo, o que é que você sabe? Que o senhor diz, vou aonde me convidam e volto aonde me tratam bem. Eu fui convidado, estou sendo bem tratado. Então, se me convidar, eu vou dizer, irmã Nara, vá comigo, porque lá é Canaã, lá mana leite e mel. Agora eu vou terminar. Eu gostaria de dar um abraço em cada irmão. Nas irmãs, não. Eu já disse hoje aqui que eu não abraço mulher dos outros. E nem bato foto com mulher dos outros, nem moça, eu estando sozinho. Não bato. Não sou, né, mais santo que ninguém. Mas por quê? Eu ia gostar se minha esposa saísse por aí pregando e se abraçando com os irmãos, batendo foto com os irmãos. Quando eu chegasse em casa, eu dava o cartão vermelho para ela. E por que eu vou fazer isso com a minha namorada? Não. Entendeu? Agora eu vou dar um abraço no pastor Neemias. E se a irmã Inara estivesse aqui, ia dar na irmã. Mas ela vai ficar devendo. Ela vai ficar devendo. Quando ela vier, ela vai dar dois. Agora e o outro, o próximo, tá bom? Agora pergunta à igreja. Se eu der um abraço no pastor Neemias, o ministério e a igreja concorda comigo? Concorda? Então eu vou dar um abraço nesse homem de Deus. Muito obrigado, pastor, amém, mais uma vez, viu? Deus continue lhe abençoando. E conto com esse seu conservo aqui, viu? É só convidar, a agenda está aberta para o senhor. Agora, para vocês, aqui está o meu abraço. Faça assim. Amém? Amém? E ore por minha viagem de volta amanhã, porque na próxima semana eu estarei aqui em Minas novamente. Vou estar pregando uma cidade aqui em Minas, que eu esqueci o nome agora. Na outra semana eu vou estar numa igreja que é, pertence a esse ministério. É, Igarapé. Igarapé. É. Olha como eu sou mineiro. Ai. É, irmão. Eu estudei aqui. Eu gosto de Minas. Eu gosto de pão de queijo. Viu? Diga assim, glória a Deus. Glória a Deus. Aí diga ao pastor, pastor, Neemias, convide pastor Gilvan, irmã Eliane, convide a irmã Naura. Amém?